Matheus aqui, Gamer Sem Regras, e hoje nós vamos falar aqui de um jogo que ele flopou, velho. Ele nasceu dia 20 e ele morreu dia 20. Ele é o flop do ano. É ele, Bom da Guerra, também conhecido como God of War. Como todo mundo sabe, esse jogo foi o maior flop do ano, da década, do milênio, enfim. É, não vendeu nada aí, né? Ninguém comprou e tudo mais. É, enfim... Só que não, né? Porque como vocês podem ver, meus amigos, esses dias eu já tinha feito a matéria que ele já estava há 3 semanas em primeiro lugar no Reino Unido e agora sim ele inteirou aqui 4 semanas, ou seja, 1 mês. Ou seja, faz 1 mês, cara, que God of War é o jogo mais vendido no Reino Unido todo, cara. Eu não estou suportando mais. E é lógico que a gente deve levar em consideração aqui o fato, é óbvio, né, que ele é um jogo exclusivo, ele tá só em uma plataforma, velho. Então ele tá competindo aí com jogos, por exemplo, Far Cry 5, vai, que saiu recentemente aí, parece ser um jogo bom, só que o Far Cry, por exemplo, é multi, né, tá em várias plataformas aí, então as chances dele vender é muito maior, né, são muito maiores as chances. Agora, o God of War não quer nem saber do Far Cry, não quer nem saber de nada, velho, ele tá passando por cima de tudo, cara. E é claro. A gente tem que deixar uma nota de falecimento aqui, essa sim, de verdade, né? Para o nosso querido Sea of Thieves, que, como vocês sabem, esse sim nasceu morto, apodrecido, horrível, acabado, velho, e não se encontra novamente no top 10. Mas isso porque os jogos multiplayer é que tem impacto, né? Então vamos dar uma olhadinha nessa matéria aqui pra gente ver o que é impacto de verdade. Então tá aqui, galera, porque não basta só o God of War ter ficado em primeiro de novo. Ele tá aqui prestes a bater um recorde até. Eu quero saber de vocês, será que ele vai conseguir bater ou não? Mas qual que é o recorde, Matheus? Esse aqui. O jogo já passou The Last of Us Remaster como o que tem mais semanas consecutivas em top 1 ali, né, no Reino Unido. É, de um jogo publicado pela Sony. Ou seja, ele já chegou ali e já bateu um recorde já. Esse jogo flopado já tá batendo um recorde, galera. Porém, para ele ganhar mesmo a coroa aí de maior de todos os tempos, digamos assim, no top Reino Unido, ele ainda precisa de algumas coisas aqui, galera. Por exemplo, The Last of Us Remastered, ele ficou 6 semanas no top 1. Só que não foram 6 semanas consecutivas, por isso que o God of War agora já bateu o recorde, né? Porque ele foi 4 semanas mais consecutivas. E tem também o grande aqui, né? O Gran Turismo 3, esse ficou 8 semanas no top 1. Só que, lógico, aquele tempo eu acho que era mais fácil, véio, porque a concorrência não era tão ferrenha como é hoje em dia. Então eu acho que o God of War não vai conseguir bater esses recordes aqui, principalmente o do Gran Turismo 3, que esse aqui realmente é absurdo, né? Mas pode ser que ele fique aí em primeira semana que vem também, quem sabe, né? E vai continuar vendendo bem durante um bom tempo aí, diferente do Mar de Mortos aí, né? Que já nasceu... Eu já costumo chamar de Mar de Lixos, mas acho que mais, assim, bate mais, né? Mar de Mortos, é, porque já morreu, né? Acabou, morreu, enfim. E morreu. Mas agora eu quero saber de vocês aí, galera. Deixem aí nos comentários qual a opinião de vocês pra esse jogo flopado, né? Um mês, velho, 4 semanas, né? Em primeiro lugar, não é pra qualquer um. Acho que qualquer publicadora, qualquer empresa gostaria de ter um flop desse, né? Nesse flop do ano, né? Acho que qualquer empresa queria ter um flop desse, cara. E não esqueçam, galera, como eu sempre falo, né? De cobrar aí os famosos isentões... gamers, né, os verdadeiros gamers aí, velho, a passar esse tipo de notícia aqui, né, canais como Nariz de Sacolé, Barriga de Aquário, né, Barriga de Alumínio, vocês sabem de quem eu tô falando, né, Barriga de Alumínio, velho, vocês sabem de quem eu tô falando, né, não esqueça de cobrar, porque quando foi o Sea of Thieves, o Barriga de Quebra-Mola lá, por exemplo, foi fazer vídeo, velho, fiquei sabendo que mostraram pra mim, né, mas não era o Mar de Lixos, olha ele aqui no top, e agora, Barriga de Alumínio, vai fazer vídeo ou não? Mas não era o flop, os jogos single player? E aí, velho, vai fazer vídeo ou não vai? Ou vai continuar iludindo? Vai continuar enganando? Vai continuar encobrindo? Hã? Bom, enfim, se você não gostou, deixa o dislike aí, deixa o choro. É nóis, galera. Até o próximo vídeo e fui! Ah, não gostou? Ah, vem aqui conversar que o buraco é mais embaixo.